Jesús. Eu quero dizer que ela criou um ser humano lindo, incrível, que traz luz pra gente. E é... Coisa boa, quanta gente! Eu sempre tô feliz, né? Tá lindo, né? Tá lindo, sempre bonito, sempre muita gente bacana. Tá orgulhosa, Fred. Muito orgulhosa. Graças a Deus. Vamos lá tirar a foto que elas chamaram. Beijo. São 9h15 da noite, o Fred ainda fazendo... Gente, não sei ainda. Aqui tá minha sobrinha. Aqui tá o Vi, com o Fred lá em Blumenau. O tempo inteiro, até o terceirão, né? Até o terceirão. Aqui tá aquela que é a namorada dele. Muito amor por ela. O Vitor, amigo do Fred. E a Maria. Ai, desculpa, Bruno. Obrigado. E a Maria tá o Fred, de novo. São seguranças. Agora o Fred só anda com segurança. Vocês estão rindo de mim de novo, gente? É bullying. Super legal. Nossa, que detalhe no livro. E é isso aí. A gente vai logo. Um grande beijo e até logo. Tá bom, tá bom. Muito orgulhosa. Estou muito feliz, sabe? É fascinante. Realmente, você vê que você construiu um ser do bem, completamente do bem. Muita gente aqui dentro, gente. Que orgulho, que alegria. Ouvi tanta coisa boa, ouvi tantas. Aquela que me quer bem. Aqui tá o Bruno, amigo do Fred. E aqui tá a namorada linda. Como é que é o nome? Marina. Marina. E ali é aquele que eu fiz. Sim, veio com pão? Com certeza.
Obrigada.